Nós estamos recebendo agora nos nossos estúdios a diretora da escola Geomap, a professora Lourdes Neri, é a nossa entrevistada do dia. A gente vai falar sobre uma novidade na escola este ano, porque a escola Geomap passa a funcionar em período integral. É isso, Lourdinha? Bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Ana Cristina. Obrigada. Sim, esse ano a nossa escola passa a oferecer também o programa Escola de Tempo Integral, Escola de Autoria. A gente não é só integral, uhum. nós estamos no modelo híbrida. Então, híbrida quer dizer que a escola vai oferecer tanto parcial, como já vem oferecendo, e esse ano mais a opção do integral, uhum. no ensino médio. E como que funciona para as pessoas? É já quem estudava na escola ou vocês têm vagas para alunos novos? Então, passou o período de matrícula dos alunos da escola, já passou o período de matrícula da primeira designação da rede estadual, da segunda designação da rede estadual, e agora nós estamos no período onde o próprio pai ou o próprio estudante entra no site da matrícula digital e faz a pré-matrícula e já se autodesigna para onde tem a vaga. Uhum. No nosso caso, hoje a gente só tem vaga para o integral, segundo e terceiro ano do ensino médio. Quantas vagas são o total? Nós estamos abrindo uma sala de cada ano, né? Então, para o segundo e terceiro ano, a gente ainda tem umas 8 vagas. E aí, no caso, o aluno ele tem que ficar os 2 períodos na escola? Sim, ele vai entrar às 15 para 7 e vai sair 4h15. Então, ele toma café da manhã, toma um lanche, almoça, fica o tempo todo na escola. E já sai com um curso técnico, seria isso, professora? O integral, a gente também vai oferecer os itinerários profissionalizantes. Então, nós vamos oferecer 2 opções, tanto dentro da área jurídica, né, serviço jurídico, que a gente já oferece no período parcial, no matutino, quanto no ciência de dados, que a gente também já oferece no período parcial. Uhum. Bom, então os pais, né, que queiram matricular os seus filhos em tempo integral, é só entrar em contato com a escola. Vocês já estão funcionando? Tem pessoas ali para atender os pais? Sim, é só entrar no site da matrícula digital, fazer a pré, fazer a autodesignação e a escola fazer matrícula. Ou se tiver alguma dificuldade, ir até a escola que a gente auxilia. Sem ser para o ensino integral, para o ensino normal, como que foi esse ano a questão de matrícula? Já foi definido? Já conseguiu preencher tudo? Nós já estamos com todas as salas autorizadas, né, as turmas. Nós não temos vagas mais para nenhum outro ano. Já foram todas preenchidas. Então, assim, como é novidade, é o primeiro ano que a gente vai oferecer também um integral, tem algumas vagas ainda, aí a gente veio, né, divulgar essa novidade da nossa escola. Olha que maravilha, gente. A gente sabe que a escola Geomap é uma escola bastante concorrida, né, professora? E agora passa a oferecer um ensino integral. Então, você aluno, você pai, né, que queira que seu filho estude nos 2 períodos, ou até que saia com um curso profissionalizante também, é só entrar, então, no site da matrícula digital. Se tiver dúvidas, dificuldade, pode ir lá na escola também, que o pessoal esclarece, né, Lourdinha? Sim, nós estamos lá na escola das 7 da manhã às 5 da tarde, sem intervalo para o almoço, sempre tem alguém lá e nós estamos à disposição para dar qualquer informação. Que maravilha. Obrigada, Lourdinha, pela sua presença. Eu que agradeço.